Galera, nesse momento eu tô com duas autoridades aqui, ó. Renatinho Davi e Giovanni, do Vieira dos Cachos. Cuida, Renatinho. Bom dia. Gente, aqui do Bom Dia Praia, Serra e Sertão, Renato Davi, para o Brasil, mundo aqui que tá com o Copa do Ceará. Rapaz, o seguinte é isso. Chegou de novo essa operação aqui da Polícia Federal de Fortaleza. Tô pegando muita gente aqui da Itapoca, os carros, as motos, na praia da Serra e do Sertão. E tá acabando com o nosso comércio, viu? Tá destruindo o comércio aí, ó. Não tem ninguém andando no meio da rua, a rua tá deserta. Começou de novo, não tinha acabado? Acabou-se, mas começou de novo, já retornou de novo. É o Detran, né? Quer dizer? É o Detran, de Fortaleza. Então, Polícia Rodoviária, você quer te falar, né? Então, andaram várias carradas de moto. Começou mesmo, João? Pessoal do interior, da cidade. Eu vi mesmo as fotos mesmo, a carrada de moto mesmo. Tá ficando feia a coisa aqui dentro, viu, meu? Antigamente, ninguém podia andar de moto porque a gasolina tava cara. Então, hoje a gasolina baixou, mas em termos, a fiscalização aumentou e o povo não pode andar de moto, tá derrendo um pouquinho e já leva, né? Com certeza, agora o cara tem uma moto em ré, a gente não pode mais andar que os homens tomam. E não pode mais buscar não, que daqui estão levando pra fora. Eita! Quando era aqui, a gente podia tirar. Bota quente, Renatinho. Ei, Raimundo, é o nome dele, o Coringa. Cuidado no teu escortezão, Coringão. Se tu vacilar, Coringa, tu perde ele. Bendito, por isso que o Bendito não vem mais pro centro da cidade. Bendito Coringa, olha os homens, Bendito Coringa. Se tu ia no teu escorte, tu vai perder o escorte, papai. Valeu, Renato. Valeu, bom dia aí pra todos. Mas realmente tá certo. Não sou contra a fiscalização, não. É. Não sou contra. Mas é bom amenizar mais, né, prefeito? É. Qualquer não fazer uma reunião na CDL. Fiscalização tem que ter, mas tem que ser com mais assim uma vez no mês, né? Mas diariamente o bicho pega. Valeu, galera. Tamo junto, misturado. Se continuar do jeito que vai, nós vamos fazer uma reunião lá na CDL. Vamos combinar com os comerciantes de Itapoca, porque isso aí perturba a gente, atrapalha o comércio da Itapoca, meu. Né? Fazer uma reunião lá e convidar o prefeito para falar com ele a respeito disso aí. Isso aí não é muito certo, não. Bom dia a todos. Bom dia a todos. Valeu. Um abraço.